Isso top. Salve, rapaziada. Mais uma segunda-feira que estamos aqui no Resenha Cast. Eu e Baixolinha, tudo tranquilo? Show demais estar com você, Murilão, então, nessa segunda-feira. Tá ficando bom demais. Tá tá tá, tá sendo bom demais, né? Toda segunda-feira tá aqui tio. Já sei demais. que tu foi um final de semana muito esportivo. Esse final de semana que eu vi foi Que você corrido. ficando em quarto lugar no campeonato de Futebol, ali, Pois é. No aniversário do aniversário do parceiro. Queria ter sido campeão. Alex Bita. Mas foi top, quarto e lugar. E ontem foi jogar onde? Ontem eu fui jogar lá no Nacional, né? no jogo do é, Romário contra é, convidados. Hum. E aí eu fui lá participar, dar uma, uma palhinha e fiz um golzinho, né, velho? Fiz um golzinho Importante. e dei algumas assistências tu lá. era do time pra, do Romário não, ou tá? do outro? Era contra. Tu Quando era contra? eu cheguei lá, o Baixinho ficou bravo. Por quê? Ué, porque eu fui contra ele. Velho. É. Aí Por... tive. Oh, o jogo tava 5x4 pro time do Romário. Você ah. acredita? Eu cheguei lá, ganhamos 10x5. 10x5? 10x5. Contigo 6x0. É, meu amigo. Depois puxa aí no, no Sport TV para vou querer saber se isso é história. Vai no YouTube lá. Porque o nosso convidado de hoje conhece <laughs> bem o Madison, Marcelo Fernandes, campeão paulista em 2015, com o Santos. Tá aqui com a gente, Marcelo. Obrigado por ter é aceitado você. o convite. Baixola, é mentiroso ou não? não, não, é convicção tá, não. Que ele Pô, posso acreditar? Não pode acreditar. acreditar. Ele falou, vai lá no YouTube dar uma olhadinha. É verdade. <laughs> Hoje tem como provar. Hoje é, tem como provar. Agora, agora não tem mais, não tem essa de mentira. Não. Não, não tá acreditando? Busca lá no YouTube. Então foi 6x0 enquanto 6 tu tá. 6x0 segundo tempo. Que beleza. Coisa linda. Mas tá, pode voltar já. Hum, mas a galera Se o Santos fizer é um contratinho, tu tá dentro. Ah. <laughs> Pra ontem, quer? <laughs> Marcelo, obrigado de novo por ter aceito. A gente tá começando, tu tá dando essa moral pra gente, então é muito importante. Um Sim. cara campeão paulista, pô, uma trajetória gigante como jogador, como auxiliar. Eu sei, a gente vai falar aqui, mas passou por Murici, Tata. Tu sempre fala bem do Tata e tal, né? É, eu falei tudo... do Tata, né? É. Faz um ano agora do falecimento dele. É. São realmente minhas referências, né? É. Murici com ele foram o carro-chefe disso tudo. Não, eles chegaram, o Santos mudou muito né para Libertadores tava mal com a Dilson né e aí mudou eu cheguei eu cheguei na mesma época em 2011 eu cheguei um mês antes do Murici chegar para observador Sim. fazer um trabalho com o Joãozinho de observador técnico o Dilson estava lá não o Dilson Batista tinha saído não já era o, Martelotti. o Marcelo Martelotti. Uhum. isso aí eu fazia um trabalho fora né do campo não fazia no campo e o Murici chegou deu um mês ele me pegou pelo braço me levou na rouparia e falou assim ah, agora ele é meu auxiliar para dar roupa para ele Aí oh, fui é. pra dentro do oh. campo. Foi assim que tudo começou. Tu Churri. conhecia ele já? Fui bicampeão com ele no Náutico, né? Jogando ah, tá. há 10 anos atrás, 2001 e 2002. Ah, entendi. Nós Jogador assim. e ele treinador. É, ele treinador. Foi logo o começo de tudo dele, da arrancada dele na carreira. Sim. O Náutico foi uma época muito legal lá. Tu jogou no Santos e Atlético Mineiro, dos 12 grandes, né? E sim, Santos Atlético Mineiro, joguei na Portuguesa Esportes também joguei em Portuguesa, na rodada. Não, não sabia não Portuguesa ah, Esportes. Joguei, joguei, Rio Branco Americana, Botafogo, Náutico, ABC e América de Natal. O que o, o tio Rob jogou também lá no no, no remo, no remo. remo. também fui campeão no remo também. Sim. No Santos pegou quem? De que tava jogando na época? Ah, peguei Ricardo Rocha, peguei Macilar, Guga, Passos. Timácio, Bernardo, Axel, Sérgio Manuel, Caramba, Almir, massa. Índio, Marcelo Veiga, Júnior. Vários seriam titulares hoje, no Santos. Com os Ou todos, né? Não, não, eu, eu falo isso para muita gente. Antigamente, o Santos teve, teve vários elencos assim de. Mas era difícil você jogar antigamente, né? Você pegava um Guarani com um Djalminha, com um amoroso e com o Luizão. É... Tu pegava uma portuguesa com Bentinho, Tiba e Denner. Então é assim, era complicado. Mas nós tivemos vários times assim de elencos muito bons. É que o Santos antigamente não tinha a estrutura que tem hoje. Então, realmente, é o que, que ficava fica para trás. Campo, é. Saímos para treinar no segundo BC. Às vezes não tinha campo, voltava, fazia futebol de salão no ginásio. Coletivo em praia. Isso tudo acontecia na época. Caraca. Coletivo na praia. Coletivo, é, na, coletivo praia. na praia. Hoje é impensável. Não Pô, ó, se você não fala, a gente não ia saber. É, é. Nunca eu tinha escutado ó, falar. Passar quarta e sexta lá no Canal 2, cedinho, começa às 8 horas. Campo é riscadinho, arisca linha reta, negócio de cinema. Batidinho na praia. Na praia todo toda quarta e sexta no canal 2, tem. Caramba. Mas aí pro profissional não dá. Não, não dá. que, mas é um campo normal que sim, se sim. se cria, lógico, entendeu? Mas não, não tem condição. E, mas desde essa época de jogador tu queria ser treinador ou aconteceu? O cara, foi tudo tão assim, tão tão rápido na minha vida. Eu parei eu parei com 32 anos, né? Meu pai ficou doente, eu eu optei por parar. Uhum também já não eu, assim eu sou bem tranquilo para essas coisas eu não me empolgo muito sabe não tem gente que fica desesperado ah. que parou de jogar não Sim. <laughs> comigo deu e deu acabou acabou é que nem sabe Eu não sou de ficar encanando de ficar na nostalgia para mim é o agora eu quero o da manhã entendeu então foi de boa para mim assim esses negócios assim é, foi tranquilo essa transição porque aconteceu de eu, eu queria entrar muito no futebol lógico que a gente pensa em ficar e aconteceu de ser observador e Deus me abençoou de, de ter uma pessoa como Murici na minha vida e, e dar largada para isso tudo, né? Só, só agradecido a tudo que ele fez por mim, não só ele, mas todos os treinadores que eu peguei. Peguei só cara de de só nível, top, só top, e isso me ajudou muito, né? O, no Atlético Mineiro, quem tinha o um elenco? Que ano foi o 98. 98. Tafarel tá tá? tava. Tafarel, Tafarel, é, Tafarel, É mesmo, que Tafarel. da hora. Jogou o Ricardo Rocha e Tafarel. Tafarel, o Dedê, que foi pro Borussia Dortmund, lateral esquerdo. Tinha o Marques, atacante. Marques. Tinha um time massa, não tinha massa. Blum. Tinha um time massa. Foi do Juventude, eu acho também. Também isso. Mas tu, zagueiro, jogar com Ricardo Rocha era a mesma posição? Ou era um lado eu jogava Eu jogava nas duas. Eu não tinha assim, uma preferência. Eu gostava até de jogar pela esquerda por ser destro, que eu pegava na bola cortando, pra mim era melhor. Entendeu? Pega bem pra caralho na bola. E, e, assim, eu não tinha assim. Mas joguei com o Ricardo Rocha, joguei com o zagueiro. Joguei com o Luiz Carlos, com o zagueiro era um, um craque de bola. O quadro zagueiro o Luiz Carlos jogou no Santos, foi capitão do Santos. Joguei com o Lula, que zagueiro foi do São Paulo, do Santos. Quem mais? Tinha Júnior, que veio da Ponte Preta. Até falei com ele hoje, tá nos Estados Unidos. Não, tinha muitos muito, muito jogadores bons na época. É que todos os times tinham, né? Era, era muito difícil. É, na época não, se... tinha bastante. Se tu pega isso é futebol brasileiro convocação da Copa de 90 que o Brasil é muito criticado que foi mal para caralho. a convocação é absurdo os caras que estão pô é o não nível top, é... top do top, é, top do top. Dos top nós sempre tivemos né sempre tivemos. É, acho que tu falou da última vez tô, mas, é, se a tá... gente tentar montar duas seleções hoje em dia já não dá já não como dá. dava é antigamente. uma qualidade que tinha né não... é difícil nem é difícil. nem a principal né a principal, a principal mesmo principal. não tem o nível que tinha vai nos anos 90 por exemplo o Giovani, 98, que foi convocado, acabou não jogando e ficou de fora de Jauminha. 2002 ficou de fora o, o Alex. É. Esses caras não iam ficar nunca de fora em seleção brasileira hoje em dia, de jeito ah, nenhum. O Madison no dia que a gente apresentou o podcast, né? Sim, primeiro dia, foi. falou muito de você, e eu já vou falar <laughs> disso, porque você falou que quando ele viesse... É, é, aquela história, né? A gente estava na praia, inclusive, no, no, ah, do... no Buiu lá, ah. E aí você falou, pô, tá parado, tal, tal, tal. Eu tinha acabado de voltar do, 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 do catar, catar e fiz aquele tratamento de dar entorse no joelho, enfim. E aí eu contei para eles aqui que foi ah. você que falou com o Rogério e tal, tal. E aí eu falei assim, ó, quando o Marcelo vier aqui, eu vou perguntar pra ele se o Rogério falou alguma coisa em relação à minha pessoa. Porque eu cheguei lá muito acima do peso, né? Eu cheguei lá com 5 quilos acima do peso, percentual de gordura... 5 é muito? Ah, para jogador é, é, né? é muito. Hoje em dia é. é muito. E o percentual de gordura que é... e hoje se fala mais no percentual de gordura porque a massa vai pesar né? E eu cheguei lá com 17, 17% de gordura e ele queria. Eu entendi o que? Que ele queria que eu já chegasse pronto, uhum. né? Não, o que aconteceu o uhum. que aconteceu naquela vez foi o seguinte. Eu tinha fal... o Rogério tinha me ligado antes e falado que precisava de um beirada. Uhum. E quando eu fui para... Pra... Pra ela no futebol, uhum. viu? o ela jogando futebol e foi Pô, espera aí. Peguei o telefone e pô, eu falei: Rogério, tem um cara ali. Cara, aqui. tá o na minha frente aqui jogando futebol, ele voltou do Qatar. Não sei fisicamente como ele tá, não, sim, mas sim. tô vendo ele normal aqui jogando. Cara, de repente, se tu pensar, ele pode te ajudar, cara. Aí ele. vou ver isso aí. Foi, foi com o Juminon de dar certo, mas foi assim. E A aí gente... eu, eu, eu falo: Né? Eu falo que é, o pessoal fala: Pô, o Rogério, cara, puta de um treinador, é. um trabalho de campo sensacional. Só que teve esse episódio, né, que aí passou um tempo, soltaram uma foto, aí eu fui é, criticar essa foto, não falando dele, mas é, eu quis ali... Que é, foto? Era o que na foto? A foto, o pessoal, não sei qual, qual foi o site que soltou a foto, era eu, ah. no primeiro dia que eu tinha chegado, a cara tava desse da Gordinho. Mãe, e ele tava barbudo e sem cabelo, é, sem fazer, aí, rapaz, aquilo ali, eu fiquei com uma raiva, porque eu já tinha vindo de um processo de 35 dias, que eu sempre falo, e emagreci, ah. eu tenho foto, pô. posso até mostrar, eu vou procurar aqui e vou mostrar. Procura. Eu tenho foto do processo e tal, cara, quando soltaram eu fiquei muito puto. Porque o Rogério estava me levando para o jogo, porém eu não estava entrando. Né? Mas eu já estava, já tinha emagrecido, já tinha recuperado percentual de gordura e tal. E aí ele não me botava, aí o pessoal pô, aí foi onde eu fui questionar essa foto, não ele... Questionei ali a rede social, falei, olha, eu tô, tô no peso, tô com percentual de gordura, ok. Agora, se o Rogério não, não me coloca para jogar, é a opção dele, eu entendo, nunca tive problema com isso. E depois dali, meu amigo, depois dessa resenha aí, ele virou assim, de uma forma, falei, caraca. Já não falava mais como antes, porque quando eu cheguei lá, a gente trocava né, várias Sim. ideias e tal, brincava. Depois de três meses, depois dessa foto, né, melhor dizendo... O negócio desandou, eu já comecei a ir o terceiro time, já não entrava em quase todos os treinos, porque ele faz muito, muito ah. campo reduzido, né? Muito, ah. Muita posse de bola e tal. E eu já ficava de fora nesses, nesses, nesses treinos aí. Eu falei, putz. Aí eu questionei, falei, pô, será que o, o Marcelo. Será que o Rogério chegou a comentar alguma não. coisa com o Marcelo em relação a peso? Pô, não, Marcelo, não. pô, o cara chegou aqui gordo pra cacete. Não, até porque eu não tive outro feedback com ele, assim. Aí as coisas andaram normal e. Tu indicou, ele foi... É, porque, porra, se indicar pra mim também, como é que eu não vou pensar no Márcio? Se eu de um beirado, sim. um cara ultracampeão. Porque hoje em dia, pra arrumar um cara, sim. um talento que ele tinha no auge dele, onde tá? Onde é. tu quer? É, difícil, é difícil, difícil, ele, difícil. Como difícil. é que tu não vai pensar? É. Tu tem que pensar. Agora, esses negócios de percentual, essas coisas, sempre acontecem. É. Esses, não tem como você evitar. Entendeu? É, assim. é mas assim, é, eu, eu, é, ficou na história, né? Ficou pra história, porque... É uma coisa, um episódio que aconteceu, que eu conto pra galera, eu é, acho que Marcelo Fernandes deve saber de alguma coisa. Será que o Rogério falou alguma coisa? Não, não. pra mim não, não. Não nada, não. Tu, tipo, tu é, achou que ele pode ter falado. Eu pô, cheguei... tu indicou o cara e o cara tava assim. Eu cheguei dia 3 de. de... Eu falei com Jardim? ele uma vez, eu lembro agora, que eu falei com ele uma vez. Ele falou assim: pô, Marcelo, ele chegou fora do peso aqui, mas ele tá trabalhando muito aqui pra voltar. Ah, mas eu acredito que, que vai virar. E depois disso eu não falei mais com ele. Você sabe que ele só, só treina um período, né? E aí, os treinos normalmente era à tarde, mais à tarde. E, cara, de manhã eu fazia. Eu ia pra academia do condomínio. Por conta própria? Por conta própria. Falava com o um fisiologista. E eu tomei de diurético. Vai é. né? emagrecer, <laughs> né? O cara me ajudou muito, cara. E, mas de onde tu tem essa relação com, com o Rogério? Cara, eu, assim, eu. Quando jogava assim, já tive pouco assim, né? Bem pouco, né? Hum. Quase zero. Mas a gente estreitou relacionamento nos cursos da CBF. Ah, sim. Cursos da CBF. Eu lembro uma vez, até uma passagem que ele. Nós estávamos num coffee break lá, no intervalo. eu estava conversando e ele me pegou pelo braço. aqui. Vou andar comigo aqui, vem cá. E fui andar com ele lá para fora da CBF, lá em Teresópolis, né? Aí ele falou, porra, mano, toca a cabeça um trevo, cara. Que o Atlético Paranaense queria ele. Hum. E ele no Fortaleza. Pô, cara, lá eu faço tudo o que eu quero no Fortaleza, eu construí tudo, eu fiz academia, eu fiz eu viu do como meu é jeito. Tá lindo lá, tá lindo. Pô, o Atlético Isso, Paranaense é boa, né? me quer. Aí ele resolveu ficar. Eu falei, pô, cara, vai pelo teu coração, cara. É. É pelo teu coração. Aí ele ficou no Fortaleza. Sim. Eu lembro dessa passagem com ele. Nós estreitamos muito, assim. A gente se fala por telefone. Não muito, assim, mas quando ele ganha algum resultado assim, a gente dá os parabéns, a gente se fala. Mas é um grande profissional, como o Matos falou. E é, né? Um não, dos ele treina. dentro do de campo ele, era um de ponta não, do Brasil. Foi, é ídolo, né? E, cara, o trabalho de campo dele é sensacional. Tu acho que ele erra sei, como é que ser dá... treinador de São Paulo, pela idolatria? Cara, eu ia falar isso agora. Acho que chegar. A chega não digo idolatria acho que não dá para misturar mas no final acaba misturando né é. não tem como não misturar não talvez até por isso ele ainda não foi demitido um é outro treinador eu acho, eu acho também mas é, é, é um processo complicado né ele veio de um processo complicado no Cruzeiro é, é. entendeu Sim. e no São Paulo queira ou não queira tem sempre aquele pessoal que gosta de é complicado né mas ele é um grande treinador né ganhou brasileiro, e assim eu... o São Paulo também poxa tá tentando contratar não, não acho um jogador... é um... Eu acredito que precisa de jogadores também de, de, com potencial claro. para dar um up no time. Né? É, o, ele disse em coletiva que o, perdeu o Mendonça para Santos, né? O, o São Paulo queria o Mendonça agora, no começo do ano. Sim. E ele acabou vindo o Santos. Pro Santos. Cara, o, Mar, o, o Rogério, se não fosse o nome que ele tem no São Paulo, hum. não, não aguentaria. E ele poderia. Ter vencido o ano passado a Sul-Americana, né? É. Chegou na final. Ele não fez uma campanha ruim, ele foi vice-campeão. É, ele fez um jogo ruim, né? Na, final, na decisão. Né? É, né? Um, não foi um jogo bom. Mas é. ele fez um grande campeonato, né? não, não é fácil chegar numa Sul-Americana, né? com viagem que tem, com desgaste. É. O, o calendário ele não perdoa. Ele é muito. Se você não tiver um elenco pra te ajudar no calendário do jeito que ele é. Sim. Por, é difícil mesmo. É bom ter o treinador aqui, porque é o seguinte, a gente vendo. Como torcedor, vai. A gente acha que a sul-americana para o time brasileiro é uma moleza, né? E na prática não, não, não acontece. Até a Libertadores os não times é não, brasileiros, Flamengo e Palmeiras, têm chegado muito, mas só os dois também, né? Não chega além desses outros dois. Mas na sul-americana um monte de brasileiro eliminado rápido e a visão que a gente tem não é essa, né? Por é exemplo, so... amanhã Santos e Blooming. Na minha cabeça de torcedor? Chuta um placar 4x0 é, o Santos. Né, 3x0, Santos. Com certeza. O Blume não está bom. O Boliviano não está é. tá em penúltimo, é. se não me engano. É, né? é. penúltimo do Campeonato Boliviano. É. Mas a gente não vê o Santos jogando para isso, né? Então, mas, mas a questão da Sul-Americana, que eu acredito que os clubes saem, saem antes, porque não é muito importante, vamos dizer assim, né? Porque é, é o desgaste. contrato não não igual a, pô, a Libertadores. Não e né? e é a Sul-Americana só classifica o campeão da chave, né? Olha só. Agora o segundo vai ter repescagem, né? Vai ter, repescagem? vai ter uma repescagem com o Libertadores. Ah, é? Não, não sabia disso. Mas era muito difícil. Era até. difícil. Era só, o primeiro. era só o primeiro. E você espera que no ano passado pegamos Banfield? É, é. complicado. É, né? jogo é. difícil. Agora tem o New Odes Boys, vai né? Vai ser difícil. Complicado. O News vai ser Os outros dois. O News eu vi o jogo até agora, final de semana, e estava perdendo 3x0 para os estudiantes, não sei nem quanto acabou. Perdeu, porque estava em sexto no Campeonato Argentino, está em décimo agora. É, eu vi que estava 3x0 no primeiro tempo para os estudiantes. Eu vi o primeiro tempo do jogo. Ô, louco. Tava assistindo e perderam. Tempo, tá aparecendo. Mas, é, assim, tá Aparecendo o Santos contra o Ituano. Vai, vai jogar na Argentina lá. É, isso. pô. Isso, lá Mas é esse próprio Aldax italiano e. Aldax italiano, o campo é sintético. Já tive lá como observador é do Santos. Já. É penúltimo também. Observando lá observando jogador já. Eu até falei ontem no Domingo Esportivo. Por mais que seja estudo assim, pelo que o Santos tem hoje, não é jogo fácil. Aldax italiano é um campinho igual da Portuguesa Santista e sintético. É difícil, é difícil pro Santos. Não sei se hoje mudou. Na minha época era sintético. Ah, não deve ter mudado, não. Não sei se de repente mudou. Eu acho que em 2012 o Santos jogou um sintético também, Libertadores. Não, mas foi no Peru. No Peru, é. Foi, Ué, mas, Aura, era, mas era. O Ganso fez um gol de falta? Era. Tapete. Tiveram, tiveram que jogar com tênis nem Society. Era tapete-tapete mesmo. Era muito duro. O do Brasil tá Meu assim, Deus não tá? Céu. Tá porque a gama já venceu, tá pensando em trocar lá. É, estão pensando já em fazer uma nova gama. Lá. Quando começou, tava top, tava, mas tá durão. Mas é que ela bate, não tem jeito, né? É, não tem como. E ali tem, um, é tem é. um problema também quando chove muito. As, aparece borrachinha lá no canal é um 6, cara. É, imagina é complicado. É, não. Osso. É osso. Deixa eu aproveitar que o Marcelo tá aqui. Como que é essa. Os cursos, famosos cursos da CBF, caro pra caceta. Pô, pra é, é interessante falar sobre isso, é, né? Sobre esses cursos, porque a gente, às vezes, não sabe, né? Não, é. Como que funciona. Tu encontra os... To, ah, tudo, eu, tudo treinador da Série A, Série B. todos top, todos. Agora, todos já se formaram, mas eu, na minha na, nos meus cinco anos lá dentro, foram com todos, assim, sem exceção. Sim. Não digo exceção que, não, que eu não vi, que eu não vi lá dentro, foi o Felipão que eu não vi. Mas Tite, Mano, Dunga, Renato... Todos que tu imagina... O Renato que é teu parceiro que... Renato... Muita gente falava que não gostava de fazer é, o curso, teve né? teve que fazer. Teve que fazer. Não, mas ele, ele fez, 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 sim. Foi... É bom, foi ele Tom gostava. Miguel. Ele foi o Marquetezinho É lógico. Ele puxa, é, ele puxa. É, ele, puxa, é, é, é. ele é. Aí é um ele cara espetacular, aquela. Né? Ele, é? É. Ele, é. ele é. Ele é. A gente, a é, gente pô, foi demais. Até dar os é. parabéns pra ele, que ultimamente ele tem, tem falado a verdade nas entrevistas dele, sabe? É. É porque o que a gente acha, assim, né? A... Como é que eu posso dizer? A, a, a forma de tratar o treinador brasileiro é diferente dos demais que vem de fora. Né? Você tem mais paciência com os de fora do que com os de dentro. Né? Você, Vai entender. Você, entendeu? Cara, assim, na prática, eu não sei se isso acontece, mas na prática isso acontece. Treinador brasileiro que faz uma campanha X e treinador gringo que faz uma campanha X, o brasileiro é demitido antes, me parece. Não, muito antes. Muito não... antes. Eu conto o episódio do São Paoli, aqui no Santos. Eu conto isso para todo mundo, e eu, e eu posso falar aqui de novo. São Paulo jogou uma semifinal com o Corinthians, perdeu o primeiro jogo. Foi. Depois ele foi jogar a Copa do Brasil em Goiânia com o Atlético Goianiense, perdeu o jogo. Aí na volta do jogo do Corinthians, no final de semana, ganhou no tempo normal e perdeu nos pênaltis. Aí eu pergunto: qual de nós três estaria no jogo de quarta-feira na Vila contra é, não, o Atlético Guaniense? Teria não, caído. Tinha caído. Nenhum, mas deixa eu falar, eu sempre falo isso. Mas a diretoria fez o certo de segurar ele. Sim. Porque ele bateu o vice-campeão brasileiro. Sim, sim. O trabalho é esse. Mas tem vários treinadores também. Por exemplo, agora, vou te falar, curto tempo, porra. Pegamos o Diniz, Fábio Carilli, Bustos, pô, cara, o próprio Ariel Olan no começo. Treinadores de ponta, cara. Sim. Porra, os caras onde estão? É. O Diniz hoje aí, ó. Só que ele, pô, o Diniz com certeza ia, dar, ia. fazer jogador aí virar. O Carilli, pô, chegou aqui colocou os três zagueiros, fez o time jogar com dois beirada. Sabe, só cara de nível, cara. É, Você tem o Felipe Jonathan no meio, né? Felipe Pô, Jonathan. É. Eu coloquei muitas vezes o Felipe Jonathan no é. O Felipe Jonathan é um jogador inteligentíssimo. É bem Ele tédio, é habilidoso. Ele é muito, técnico. muito habilidoso, ele técnico, é habilidoso. cabeça é. erguida, um ótimo jogador. Mas eu, me pa ele me parece meio displicente, sabe? Parece, mas eu não tô lá dentro. Não é displicente, Murilo. É, é, é difícil, sabe? Você joga no maior time do mundo, a camisa, mais sabe o que eu tô é. falando. Graças a Deus o Márcio pegou só a fase boa. Oh, é, eu te é falo verdade. que eu passei uma semana é no jogo do São Bento para ir para segunda divisão, eu fiz o jogo, cara. Nossa. É. Sabe? Só é eu é sei mesmo, que eu passei ali 21, de 21, né? 2021. 21. É. 21, 21. O cara não dorme, meu. Você entendeu? É 109 um... é, um no teu colo. O time que você gosta, como é que faz? É. Sim. E aí? O... É que eu não falo pra todo mundo. É muito bonito o computador, é. herói, a tática, o, o, as planilhas. No desenho tá lindo. Olha, tu passa pra esse, esse cruza, outro vai lá... Não, acho que é foda. E pra jogar o jogo do rebaixamento, que parte do computador é. que tá? Sem torcida. Que página? Sem torcida. Hã? E aí? Tu jogou sem torcida, que era pandemia. Era pandemia. Tu acha que o Felipe, então, é um dos jogadores que, num time melhor, ele jogaria muito? Não, Felipe joga, Ele joga muito bom jogador. Né? Muito Excelente bom. jogador. É, né? Pô, gente, ele fez uma final de Libertadores, pô. Ele quase faz o gol do título, lembra? Pô, um chute daquele, como é que ele entrou? É. O Everton fala até hoje que ele nem olhou porque ele sentiu que a bola tinha entrado. Caralho, aquilo mudava a história do São Paulo. Nossa, Cara, setra, aquele né? título, eu vou te, vou te falar uma coisa. Nós merecíamos <laughs> ganhar. Que o jogo foi tão ruim, tão ruim, o jogo foi feio com a Libertadores, é. de Libertadores. Né? Que o Palmeiras estava jogando de uma maneira, ele não veio igual aquela maneira que ele jogava. Foi um jogo feio, que se ele viesse da maneira que ele estava jogando bem, para nós seria melhor. E se tivesse um time para ganhar aquele título do jeito que foi, daquele aquele aborto da natureza que Sim. foi, o Rony não era para estar aqui, o, o Lopes lá que fez o gol, né, o Breno Lopes. Breno, Breno Lopes, Lopes não era para estar lá, então estava invertido. Sim. Foi uma sucessão de coisa que acho que a gente merecia do jeito que foi, a gente nós tinha, é. mas Palmeiras também tinha uma grande equipe, né? Não, é, a, pela a estrutura que tinha, Pô, a maneira com que chegou. Transfer nós... ban. É. Você é louco, o que o Cuca fez naquele ano lá, cara, eu sou testemunha. O Cuca, Coquinho, e eu disse, foi um trabalho, assim, impecável de condução de grupo, assim. Foi um negócio absurdo com os problemas que tinha e a forma que o Cuca lidou com aquilo tudo para levar um time na, na final da Libertadores. É. Foi espetacular mesmo, né, porque foi um trabalho lindo a gente estar tá junto ali, presenciar. Todo mundo junto, todo mundo sabe, em prol do Santos. Realmente foi, foi muito legal. É, Isso o... é importante, né, essa, essa condução de grupo aí, que não é fácil, não, conduzir né, o grupo assim, e, pô. Então é, foi, foi sensacional mesmo. Tu chegou a pegar o Cuca? Não treinador? trabalhei com o Cuca, não, não. Tive, não tive esse prazer, esse privilégio de trabalhar. com o Cuca, com... se tu pega os clubes que ele trabalhou, ele tem resultado em todos. É, todos. Acho que no Botafogo ele não foi campeão, mas nos outros ele tem bom trabalho em todos os times. Ele não ganhou nada no Santos, mas pode, chegou na final da Libertadores. Todos têm conteúdo, chegou. Murilo. É um vice-campeonato, pô. Todos têm conteúdo. O Matos também pode falar bom. disso. Eu joguei hum. também posso falar. O importante do treinador. Lógico, é conhecer o adversário, fazer seu time treinar em cima daquele adversário. Mas o importante do treinador também é não atrapalhar, né? E fazer o, simples, Sim. o mais simples possível, né? Então, assim, isso. Gerenciar grupo é o X da questão no treinador. É isso aí. Você entendeu? É Você pode é. saber tudo. Ah, pô, abrir, fazer, acontecer. Tenho um tática daqui, hum. tática de lá. Tá, mas olhar para 35 negros na tua frente e pôr 11 é para que... jogar, 10 de fora e o resto que nem para o banco vai. O cara acreditar em ti, isso é. que é a alma é, do negócio. Exatamente, é, a maior tudo. parte. Foi o que eu falei, que é, é a questão do gerenciar grupo, pô, é essa questão aí, o cara que não vai pro jogo. É. E o cara tá lá no outro dia para treinar, o cara fala. Não, e a, e a maioria não vai contra, pro jogo, né? Então a maioria, a maioria tá, tá contra é a equipe. Um mim é legal, sabe por que é legal, assim que eu digo para ti, que, que foi, me ajudou muito? Que com muitos profissionais que eu trabalhei, eu era o cara que eu ficava com quem não ia pro jogo. Uhum. Eu que dava o trabalho para esses sim, caras. Sim, sim. Então são as pessoas que eu mais me preocupo no dia a dia são exatamente esses. Não o time jogo. de baixo, o time de quem não entra vai entrar depois. Então eu sempre dei muita moral para esse pessoal porque são profissionais. Porque, exatamente. A, a primeira foto do ano não caracteriza que vai acabar o ano com aquele time. Você pode ter certeza. Tem não. quatro, cinco mudanças. Ainda mais no Brasil. Então isso que a gente tem que entender. Entendeu? Se você for verdadeiro, se for leal, olha hoje tu tá bem. Eu, eu, eu falo do, do Lucas Lima. Porque o Lima, eu tenho amizade com ele assim de, de. Foi campeão comigo. Ele bateu o pênalti Não, tempo. ele jogava muito, Assim. assim é, muito eu chegava pro porra. Lima, eu chegava pro Lima e falava assim, meu. Horrível, olha aí. Ele, pô, precisa do Mal pra. Esse era o meu trabalho no Santos. Sim. Que ninguém dava valor. Meu trabalho era sujo. O time ganha, tá todo mundo. Há, há, há. Eu não, Madison. Vamos. Foi mal hoje, meu parceiro. Não é porque ganhou, não. É. Sim. O meu negócio era falar a verdade pros caras. Então na hora que, que eu. Que eu tinha um time comigo, pra mim me ajudava, porque o cara sabia que eu era direito. Da mesma forma, quando o ia bem ó, parabéns aí o teu jogo hoje, ó. Sim. Então, um mais um é dois, não tem essa. É. Tu não pode chegar no clube e aqui tem gente. Não, aqui não tem gente. Ou o Madison, ou o Murilo. É assim que funciona. É, é assim que funciona. Mas, aqui a... tem gente, tu já abrangeu todo, já, já abrange todo mundo, então não, não dá, né? Mas a gente até comentou no do Léo que hoje em dia, essa sinceridade com o jogador, especialmente vai, um que vem da base, não é, não que não seja muito comum, mas não é talvez bem vista, né? Porque o jogador da base que sobe hoje em dia é muito mimado, né? Ninguém fala não pros caras. Então, é, essa é uma, eu, eu, eu. Assim, eu acho que não. Acho que não é mimado. Acho que não é a palavra. A palavra não é essa, mimado. Hum. É, cara. É, é uma outra forma de ver, né? Uma outra forma de lidar com essa molecada. É, eu, você trabalhou. Sim, é, eu não vejo mimado também. É que, é que no Santos, cara. Um Santos, o cara que vem pro Santos e tem um destaque no Santos, ele sabe que o Santos vai pôr pra jogar. O Santos não tem essa, cara. Se tiver um jogador amanhã no Amapá, em Roraima, um craque de bola, o cara que é desse cara vai levar onde? Vai levar no Santos. Porque sabe que o Santos põe pra jogar. Entendeu? O Santos deu uma arrumada boa na base agora, que tava realmente um negócio muito. Hum. Mas deu agora, tá, tá ajustado, chegou numa final de copinha, sabe? As coisas Sim. andaram. E, e assim, cara, é. é... Foi até nessa época do Cuca. Subiram os jogadores por necessidade. É. Sim, pô. pularam a etapa. Sim, eu posso é. falar de Ângelo, de, de Ivoneide Mas o Ângelo precisava? Não, né? Como assim? Subir? Com 15 anos? Não, estava bem. É que foi necessidade. Aquele negócio. O Ângelo é um baita jogador. Sim. Mas ele precisa aprender muita coisa ainda, entendeu? E isso faz parte do processo. Não é que ele seja que ele seja ruim, não. Muito pelo contrário. Até pela né? idade, né? Exatamente. Precisa aprender. É, Porque falou, é, acelerou. E ele tem uma processo. coisa de boa. que Ele escuta, né? De bom, né? Ele escuta. Ele é um cara que quer sempre melhorar. Tô hum. dando no exemplo dele que eu posso falar que é um. Tem vários ali, molecada é tudo boa. Mas que você entrar num processo do time do jeito que está e, e pulando de... Atrapalha. É lógico. É, claro que é, é lógico. É é líquido, eu, dou, eu, dou, eu dou o exemplo do Neymar. Neymar é o Neymar, cara. O Neymar jogava hoje à noite. amanhã de manhã de tarde tinha treino. Era o Muricy dava coletivo para quem não jogava. Uma vez o Felipe só machucou no coletivo, e saiu. Quando o Murici foi procurar, um, o Neymar já tinha entrado para treinar <laughs> de novo. Tu entendeu? Então assim é, é o, que eu, o que eu quero dizer do Neymar, além dele ser profissional, o Neymar, é aquilo que eu falo. Eu falava isso muito para eles, para a molecada. A diferença do Neymar para os outros é o seguinte: Neymar é craque. Por quê? Porque se ele fez quatro gols ontem. Hoje ele vai treinar muito porque ele quer fazer cinco amanhã. É. Aí, e 99,9%. É o 99, o mais sabe o que eu estou falando? Ah, ganhei um monte de quatro. Hoje vou fazer banheira. Não estou falando que isso acontece no Santos que não acontece. Não acontece. Estou falando em termos de, Ai, ah, tá bom, não, vou relaxar. Não tá bom, o cara né? relaxa. O cara tem que querer mais todo dia. E esse era o meu trabalho lá de ficar na orelha dos caras, principalmente quando eu ganhava. Ah, que lógico. é muito tapa nas costas não. Comigo não. Parabéns, vão lá Mas ó precisa disso, disso, disso. E o isso Neymar, o é que eu quero dizer para essa molecada além de pular etapa e não, e não... O Neymar, além de ter sido o Neymar, é isso que eu queria falar. Ele teve do lado o Léo, ele teve do lado o Eduardo cena ele teve do lado o Fábio Costa, ele teve do lado o Renatinho, ele teve do lado, porra, só cara fera. É. O Léo falou do Durval, falou que era Durval. Um bom. Durval! Que era um bom pô, líder. É excelente. Foi excelente. E foi 10 anos seguido campeão estadual, é, pô. O Durval. Durval, Esporte Santos. Agora eu te falo, não que, porra, a gente fala de hoje do elenco. Eu, eu, o que a gente fala é o seguinte: lá, hoje, são jogadores que querem muito bem do Santos. Uhum. Mas muito bem, os caras treinam muito, uhum. trabalham muito, a molecada, até o pessoal que chegou. Só que todo time tem que ter aquela espinha dorsal para os caras olhar para o lado e oh, aí Peraí, Ô, o Matos está aqui. Pô. É, então é, assim, é Con assim: concorrência. O Neymar, não, concorrência que eu digo: não, o, a, o moleque. Quer ter um cara do lado experiente, ah, chega tá. um cara, ah, sim, pega sim. a camisa, vai jogar no... Sim. E essas três, quatro peças faltam hoje. É. Porque muita molecada dessa, molecada, iria subir junto, não tenha dúvida. Aí já muda a atmosfera da, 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 da torcida, tudo, tudo ajuda. O, o ambiente, né? né? Exato. O, o Odair Raimond falou isso no domingo passado, no domingo esportivo. Ele falou, uh -huh. a gente estava falando, o programa tem duas horas lá, né? É, e ele tava falando: uma coisa que ajuda, e vocês talvez não saibam, é o ambiente. É. O ambiente contribui muito para o bom andamento do time, jogador, é, coisa individual. Até algo que tu passou. Tu pode saber a tática e tal, mas na hora ali, no jogo. É tu contra o zagueiro e lógico. Um monte lógico. de coisa influencia, não exatamente o que tu estudou a tática Exato. que tu fez. Até porque ela pode mudar no meio do jogo, tu tem que ter o um plano B na hora. Sim. Ah, eu trabalhei aquilo, o lateral dos caras direito sobe muito. De repente se o cara o lateral direito dos caras segurou e o esquerdo subiu, tu tem que tu tem que olhar aquilo. Tu tem você, tem o seu auxiliar, tem um pessoal lá de cima, tudo isso você nota. É. Entendeu? Tem que ter um improviso do jogador também na hora. Ô, oh, peraí, Sim. não vou por aqui, vou por ali. É. Isso, aí, isso aí é o feeling É de o cada feeling um, também. Né? Entendeu? Mas então, isso aí pega um pouco mais velho, né? Por isso que na molecada do Santos, se for muita molecada junta, atrapalha. O Lucas Lima pode ser um cara que ajude. Ajuda. então um, tu não Pode acha... ser um desses caras então, que tu falou. Você foi, foi bem demais nessa pergunta. É isso que realmente é nesse ponto que eu quero chegar. Uh -huh. Não que não tenha lá. Tem. Uh -huh. Mas eu tô falando de um jogador com identidade, que chega com jogou uma... na seleção. O que eu quero dizer isso, não que não tenha, tem. Mas esses jogadores iam acrescentar muito para esse pessoal vir junto. Uhum. Até um cara que tá ali nota 6, 7, subir para 8, 9, junto com o cara que é 9, 10. Sim, Entendeu? Sim. Isso ajudaria a molecada, pera aí, para trás aqui, não tamo bem. Ah, não. Porque, pô, é gostoso ver o Santos no 4-3-3, né, Tu Jogou a vida de em assim. Né? Mas beleza, ficava espetado o Madison na, é. na, na, na esquerda ou na direita, eu jogava no pé dele num contra um, quem segura? É. O zagueiro de 10 vai ganhar duas, vai perder oito. Sim, sim. Entendeu? Sim, sim. Mas hoje não, hoje tu tem que recompor, tu tem que fazer alguma coisa. Então, esses caras é que, que, que dá essa sustentação, É, é dá entendeu? esse suporte. Esse suporte é importantíssimo, é. cara. E esses moleques estão voltando ao assunto... Eles estão maturando, não, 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 tocando o pneu do carro, o motor, o para-brisa, tudo com o carro andando. É. Não, e Entendeu? mais do que o carro andando, tentando livrar o time do rebaixamento, né? Algumas é pre... vezes. Imagina a pressão. E outra coisa, cara, a pressão. é um monte de mundo. Nós, mas... é. é um negócio, não é brincadeira. Não, assim, nunca né? caiu. Não, você é louco. O... Tu falou do Neymar? o Matheus você pôr uma listinha de coisas aqui. É. Tem o Neymar. Mas como hoje a gente tá ao vivo, tem é. um é. monte de mensagem que Porra, chega aqui. Boa... É, pai. É. Edson Galera Pereira tá pergunta se o Madison vai Tem pergunta para nós aí? Será? Tem Galera pergunta. Tá, tá Tem uma, o Edson Pereira mandou o seguinte: "O Madison vai chegar atrasado hoje, chegou cedão". Pô, cheguei bem de mal, falei que ia Porque chegar... o Léo falou que ele é É, eu falei que ia chegar ah, atrasado. Fura. Que ele fura. Chegar atrasado só só para sacanear o Léo, pô. Tô, o tô Rean, Rean Lima Gente boa demais, meu parceiro. Fala Murilão, Madison e grande Marcelo, meu parceiro. Marcelo, aí, um mano. grande abraço. O Rean Lima mandou pra você. Um abração, um abraço, Rean. Bom falar com você. Um grande abraço. Manda, manda pergunta, manda pergunta. O JJ. Aí, J. Eu lembro que o Santos treinava na praia. O Gabriel da Costa, ele não direciona para você, mas eu vou fazer. Não sei se. Não, eu vou. Tem um Jorge Vitor, deve ser o Jorginho. Ah. É, responde se quiser, né? Ele pergunta assim: Mano, o que esse Rueda fez com o Santos, tio? A torcida pega muito no pé do, do Rueda, né? Tu esteve lá, trabalhou com ele. Pelo que eu vejo, ele tem uma ótima intenção de colocar as coisas no trilho, né? É... Mas ele não está conseguindo na prática. É assim, ó, é, a gente tem que ser sincero e honesto. O, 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 o caso do presidente Rueda, em como pegou o Santos, que a gente acabou de falar de transfermando aquela confusão sim. toda. Ele realmente conseguiu, tá conseguindo colocar o Santos no seu devido lugar. É um cara que porra dispensa comentários por tudo que ele quer ao bem do Santos. A gente via isso no dia a dia, tá tudo rigorosamente em dia. Só que, infelizmente, o campo não tá indo junto, né? O campo tinha que ir junto para esse processo todo ainda ser melhor, né? É uma é. pena, porque é um cara que tem uma ótima intenção, entendeu? Uma ótima intenção com o clube, assim. Uhum. Agora, é, o assunto campo não tá indo bem. Agora vai começar um brasileiro, Deus queira que dê tudo certo. O Daira é um excelente treinador, torcendo muito por ele, pela equipe dele. O Fábio, o Maurício Dulac... Sabe? E assim, é, eu falo isso, o presidente ele, ele tem muita boa intenção com o clube, assim deixar o clube numa posição legal, porque pegou o clube realmente muito... Financeiramente caído, caidíssimo, né? Caidíssimo. O... Mas tu acha que ele erra em não dar uma investida? Ou ele tenta? Assim, eu não, eu não sei se erra, até porque eu não tenho esse... esse, esse, esse... Os números, de né? De saber o que acontece e deixar de acontecer. Eu via trabalhar muito, querer muito fazer as coisas, mas a gente... Agora, como eu não estou mais lá, fica difícil a gente falar de como é, como deixa de ser, então realmente ficou uma situação assim, que a gente queria que, né, que eu falava com ele de trazer reforços, tudo, ele sempre procurou, sempre tá tentando, e vamos ver se as coisas acertam. Sim. Vamos torcer. Tem que, tem que não, dar não, certo. Pois esse brasileiro... Não, cai não, não cai, não. Não, cai não cai, não, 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 não. Não, não. O Jorge Vitor é o Jorginho. Boa noite, Madison. Fala Murilo comigo. Murilo e cabeça Marcelo Fernandes, é o Jorginho? É o Jorginho. É o Jorginho. Um beijo pra ele, pai do Babu. Joguei com o Babu no Gremetal, futsal uma época. É, a maioria dos jogadores que entram... Na pilha da rede social se dá mal. Esse caso do Madison era ter ficado calado e trabalhar uma pena. Quem falou? Marcelo MC. Rapaz, eu fiquei calado, mas é, assim, é, fiquei caladinho no processo, não mostrei pra ninguém né, que eu tinha emagrecido e etc. O que eu sofri ali para chegar né, né, no objetivo. E essa eu, eu tem, tem um pouquinho de razão, poderia ter deixado passar, tirou a foto lá e uhum. não precisava ter, ter questionado, mas já foi. Pergunta, ó. Já foi, já foi. Eu vou deixar tu perguntar essa, porque eu não sei se vai ser. espera aí. É, boa noite, como está? É do Lisca. Pergunta é. se o Marcelo tem. Essa aqui, ó. Felipe Silva. A pergunta do Felipe Silva, Marcelo. A pergunta dele é. Se você tem mágoa do Lisca. Não, nenhuma. O Lisca, para mim, os dias que eu fiquei com ele, não tenho mágoa nenhuma. O que aconteceu, já vou aproveitar e vou falar o que eu posso falar. olha para complementar, o JJ... <laughs> deve ah, falar. Como alguém insignificante como o Lisca influenciou a saída do Marcelo dos Santos. Foi isso ou não? Não, deixa eu falar o que aconteceu. O que hum. aconteceu foi o seguinte. É, naqueles jogos que eu, que eu, que eu, que eu fiquei para pegar o time, que o presidente chegou para mim e falou que eu ia ser interino... Uhum. E que se eu queria um auxiliar técnico? Eu falei que sim. E eu falei que eu queria o Giovanni. E o presidente, na minha frente, como vocês estão falando assim, não, mas o Giovanni não vai querer vir. Pera um pouquinho. Peguei o telefone, liguei pro Giovanni, ele tava tomando café na Copenhague lá do. Adora. Você quer isso encontrar todo o, tempo, o Giovanni? E vai lá, lá. na Copenhague. Ele comprou, que lá é dele, né? Não é possível. Eu falei assim, onde tu tá? estou assim, ah, aqui no café. Então é o seguinte, ó. Tem treino amanhã, tu vai vir comigo aqui de auxiliar nesses quatro jogos. Tá bom, tô fechado. Aí desliguei o telefone e falei, presidente, pode ir. Tá bom. Eu falei, não. Aí já chamou o advogado, acho que é o Felipe, se não me engano. É. Mandou ver na CBF como é que foi. Bom, o Giovani foi comigo. E nós tínhamos um jogo importantíssimo com o Atlético Goianiense, do Jorginho, que estava voando, é verdade. voando assim. E nós ganhamos aquele tava jogo certo. de 1x0, que era importantíssimo ganhar aquele jogo na Vila, ganhamos de 1x0. Foi um jogo, assim, muito difícil. E na quarta-feira nós tínhamos a volta do Corinthians, do 4x0 da Copa do Brasil. É, é. Que eu continuei de treinador sim. e nós ganhamos o um jogo de 1x0, que foi aquela confusão do com o Cássio. Ma é, com o Cássio. Sim, Cássio. Sim. Gol do Marcos Leonardo, né? Depois desse foi. jogo, eu, eu vou te falar uma coisa, eu fiquei muito chateado, porque, lógico, a minoria, assim, mas eu tava. Porque você. Os anos, ela vai. Ele, você vai acumulando. Você mexe com o seu coração, né? Não por exemplo, não que não vai mexer em nenhum clube, mas é aquele teu clube de infância. Então, essa, sim, lógico, essa sim. responsabilidade, pô, você tem aquilo tudo, você não dorme direito, você não. E eu, e eu tinha comigo assim de, de, de sempre ser direito, sempre ser correto. Eu sou amigo de todos os treinadores que lá passaram, todos os auxiliares, sabe? E eu tava muito chateado com essa história que falavam de mim na rede social, que esse aí derruba treinador, hum. esse aí não sei o quê. Pô, isso tava me enchendo o saco, cara. Porque eu falei, porra, não é possível eu trabalhar que nem eu trabalho. E essa minoria ficar falando assim, por quê? O time tá mal, os caras é. começam a achar pelo em ovo, né? Sim, é. Acha um, acha outro. Mas isso estava me desgastando muito, assim, mas muito. E depois do jogo do Corinthians, eu cheguei no presidente e conversei com o presidente. Pô, o presidente, olha assim: está acontecendo isso isso, eu estou chateado. E eu não merecia isso. Não, mas todos os treinadores falam menino. Você, eu falei, presidente, eu precisava externar isso. O senhor mostrar o, prof, o, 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 o profissional e o funcionário que o senhor tem. Sim. Entendeu? Porque resultado eu dou. Na hora que sempre precisou, precisou graças ser... a Deus, eu sempre. Contribuir com o clube Sim. e com o treinador que ali precisava de mim. Sim. Entendeu? E para mim não tem problema algum. Eu adorava fazer meu serviço, adorava, eu adorava. O treinador que chegava no Santos, o Marcos, com dois dias, ele tava sabendo de tudo que ele precisava saber. Tudo, tudo. Ele, ele sabia de tudo. Qualquer jogador precisava, para ele tomar a decisão dele, o mais rápido possível, porque quem ganha é todo mundo. E exatamente. Então eu fazia esse... Pô, o Diniz, quando foi mandado embora em Cuiabá, que perdeu um jogo lá, foi. ele chamou todo mundo no auditório e falou na cara de todo mundo que agradecia ao Marcelo por tudo que ele fez por ele, que se ele tivesse que trazer... Um, um cara pro meu lugar que ele jamais acharia um cara que fazia o que, que eu fiz bacana. por ele entendeu então assim então esse processo todo aconteceu quando eu falei com ele do Corinthians aí isso chegou o executivo né o grande executivo que chegou chumbo é ah. e fomos para Florianópolis onde perdemos a... foi o único jogo que nós Havaí. O Havaí, perdemos. O Havaí ah, aquele é. pênalti do Zanocelo, é. do carrinho sim sim. foi sim. O, único, o único gol que nós tomamos em quatro jogos Oito, quatro jogos três vitórias três vitórias isso aí depois disso nós nós Viemos de Florianópolis na quarta-feira tinha um Botafogo do Rio em casa e na segunda ele o, esse senhor aí chegou para mim e falou assim é, já temos o treinador chegou que foi pouco legal que seja bem-vindo estamos aqui para trabalhar como ele sempre com todos foram e só que eu quero te falar uma coisa eu acho que eu vou tô pensando em colocar o auxiliar dele de no banco com você na quarta-feira eu falo assim, olha, seu Nilton, deixa eu falar uma coisa para o senhor. O meu auxiliar é o Giovanni. Hum. É ídolo do clube, tá aqui sem ganhar um real, e veio aqui nesse momento turbulento para me ajudar. Então, meu auxiliar é ele. Não, mas quem manda sou eu. Quando ele falou isso para mim, hum. eu já senti que, o negócio que já azedou. Tava... Entendeu? O negócio já estava... Que azedou. Mas aí ficou naquele e tal. Eu falei para ele, não, já que o senhor quer colocar o auxiliar, que o senhor já coloque o Lisca na quarta-feira e vai embora. Não tem problema nenhum. Sim. Eu não vou fazer isso com o Giovanni e outra coisa. Sou sujeito homem, cara. Entendeu? Na minha forma que foi o Serginho em 2015, nós fomos campeão, o Giovani sim, sim. eu chamei, o cara saiu do nada sem ganhar um real, é ídolo do clube, não vai fazer, Murilo. Não claro, vai fazer. É. Não vai fazer. Entendeu? Tanto que nós fomos pro jogo 2x0, mas eu senti que ali realmente já. Aí um belo dia ele, ele me chamou, falando que o presidente queria falar comigo, aí o presidente me chamou, falou: ah, Mas tá conversar. Eu falei: Não, presidente, não tem problema nenhum, cara. Só que eu acho assim, Murilo, eu acho, eu acho inadmissível, inadmissível. Sabe? Inadmissível. Porque. Eu não estou reclamando, mas vou falar assim. Hum. Eu tinha, eu, o Santos tem 11 treinadores campeões na história do Santos. 11 em 111 anos. 111 anos. Eu, eu sou um deles, de 11. Então acho inadmissível chegar a qualquer profissional. Se o teu profissional, por exemplo, eu vou chegar aqui no podcast amanhã, não, eu vou para o podcast, mas tu tem que tirar o Murilo, não. É verdade. Não. não tá. amanhã, tu quer vir para o podcast, tu vai vir, mas tu vai trabalhar com o Murilo, tu vai trabalhar com Matos. Não pode um time na história do Santos Chegar a qualquer profissional? Não, quero te... Não. Tinha que valorizar o que ele tinha. Porque o meu trabalho, meu, meu trabalho no Santos, eu vou te falar. Era muito bom. O que eu fazia... O que... Não só eu. Eu, Marquinho também, que saiu com 27 anos de casa, conseguiu é, tirar. Verdade o, verdade. o Serginho, que hoje está no Idros, e o Arzu. Tá? E, o, e o Calito Macedo, que tinha ainda. Os cinco que a gente tinha. Sim. Mas nós deixávamos o treinador à vontade. Pode ligar para qualquer treinador e perguntar. Então, é. assim, o meu trabalho foi muito bom. Era muito bom. Não tem um treinador que reclama. Uhum. E eu não ganhava nem metade do que qualquer auxiliar fixo hoje ganha de Palmeiras por Sim. mim. Eu não ganhava nem metade. Imagina. Nem metade. Entendeu? Mas eu não estava nem aí, eu era feliz fazendo aquilo. Quando começou essas coisas, esses papos que nada a ver, entendeu? Realmente, porque o pessoal parou de respeitar. Eu cheguei um dia em casa e falei assim, olha, eu não estou aguentando mais, Porque tem que ter respeito, cara. Claro, pô. Pô, eu trabalho pra cacete, eu ficava sem dormir, eu ficava naquele, naquele CT de madrugada pensando o que eu ia fazer. Eu falava pro. Falava pro, pro guarda da, da porta, da falou assim, garim. ó, avisa o guarda do outro lado uhum. lá, quem tá andando no campo sou eu, não vai me dar bala, já me <risos> <churro>. <risos> sentava o dedo lá em mim. <laughs> que Pô, era assaltar. 3, quatro horas da manhã, eu andando pra pensar. Uhum. Então, quer dizer, a gente se responsabilizava pelo clube, cara, uhum. sabe? E, e modéstia parte funcionário igual. A ele pode até achar igual, melhor do que eu, mas não vai achar nunca um auxiliar fixo como eu. Mas, mas nunca. Tu, tu acha que o Rueda, ou quem foi, se arrepende? Porque não deu um mês, o chumbo foi mandado embora. Não, mano mas aí juntou tudo também, você entendeu? Eu não, eu não, pelo amor de Deus, eu não, não falo mal do presidente porque ele foi super correto comigo, uhum. entendeu? Pelo que a dizer que eu vi ele fazer pelo Santos realmente era era queria, quer, queria não quer o bem do Quero Santos bem. e comigo ele foi muito sujeito homem. A gente conversou muito de boa. Eu estava desgastado por aquilo que eu falei. Só que eu não posso, sabe? Eu acho que a gente, eu falava para ele, não, Marcelo, ele falava para mim. Todo treinador que chega aqui eu pergunto se quer trabalhar com a comissão fixa e todos respondem que sim que não tem problema mas depois de dois meses três meses uhum. eu pergunto pro treinador ele me contando se tá tudo bem aí todo treinador ele fala assim todo treinador só te elogia só... aí eu falava então por que que você não passa para fora sim faz é. uma matéria no clube mostrando e... os profissionais é. que você tem lá é. porra é. cara é. o Cuca pegou o Cuca pegou covid Cuca Cuquinha sim. todos eu fui que lá UPA sozinho, pra... é. sozinho cara. é, eu lembro ganhou lá ganhamos doisão. lá e aqui perdeu é. de um a zero mas, porra, o que o Cuca tinha pensado pro time, o Cuquinho e o a gente tinha na cabeça pra... e, e o jogador tem que confiar em ti. É. Claro. Se não confiar, meu irmão, tchau. Talvez então, a assim, vitória meu... mais importante daquela Libertadores. O meu trabalho, pô, mas não tem a soma de dúvidas que era muito bom. Mas muito bom, de Sim. longe. E com resultado. Aí os caras falam pra mim do brasileiro de 15. Realmente eu saí numa situação, acho que 17 sétimo onde a gente estava no brasileiro. Ah, mas, depois do Paulista. Eu, tá, eu, joguei, tá. eu ganhei um jogo do Corinthians hum. em casa, com o meu meio de campo foi Lucas Otávio, Treinei o Rafael Longuini de segundo volante e Marquinhos Gabriel de meia. Fizemos um gol de 1x0, que o Longuini deu um lançamento pro Ricardo Oliveira e ele bateu cruzado. Hum. Damos de 1x0 aquele jogo. Mas, porra, eu perdi Lucas Lima, perdi Valência, perdi Renatinho. Foi um é. começo muito ruim naquele brasileiro. Sim. Mas muito ruim. Robinho também perdi. Ele sai, né? Robinho. Ele saiu, entendeu? é. Então, assim, é. É, a gente tem que. Eu sou um cara que eu não gosto muito de ficar. de Sabe? Mas, porra, acho. Sabe? Não é possível, cara. É, mas eu acho, eu acho interessante o que você falou. Porra, o, o, o o tem external, que externar o trabalho, do do, o trabalho dessa, dessa comissão fixa do clube, né? Sim. Porque muita gente só vê ali o treinador, o auxiliar, mas o, a galera da casa porra, tem muito a pergunta, cara bom mesmo. Voltando à pergunta que eu estava contando a respeito do Giovani, Giovani até não, um dia que vocês fizeram o Giovani aqui, por favor, pergunte. Porque Mas ajuda eu falo... nós, porque ele. Ah, Giovanni, vamos ah, levantar o tá, aí, levanta levanta hashtag por aí. Levanta a hashtag aí, David. em Belém Giovani. agora, a gente vai trazer oh, tá ele. Tá em Belém? Tá, tá. A gente vai, vai trazer Vai oh, Vai Belém, aí, aí, campanha. Pode... Ele não queria trabalhar na terça-feira. Não, Marcelo falou: não, tu vai embora, nada, tu vai ficar, não vamos fazer o jogo. Nós fizemos o jogo. Fizemos o jogo ganhamos de 2x0. 2x0, a a sim. 2x0. Aí depois, fomos para Fortaleza, eu não fui porque eu estava com o exame de Covid. Não. Ah, tá. Não estava certo. Ou estava certo ou não estava, então preferi do que eu ficasse. E no outro jogo, tal, aí o Lisca me chama na sala. Eu perguntei pro presidente se eu podia me despedir do pessoal no outro dia. Não, lógico, pelo amor de Deus. já fizeram uma nota. Pra... Aí eu fui lá me despedir. O Lisca me chamou na sala com o seu auxiliar e falou assim: Como é que você tá? Eu falei: Tudo bem, tranquilo. O Lisca. Eu falei, Só quero que você saiba que eu não tenho nada a ver com isso. Ele para mim. Uhum. Aí eu falei assim: Lisca, pelo amor de Deus, cara. Eu quero que você arrebente aqui. É o meu time de coração. Cara, que tu faça um puta de um trabalho aqui, cara, é o meu time. E no jogo do Botafogo. Ele tava, né? O jogo do Botafogo ele foi assistir lá em cima, depois ele foi pro vestiário e ficou lá na área de aquecimento, lá no fundo. Sim. Uhum. E eu, na roda, tanto pra entrar em campo como na hora de, de acabar o jogo, de rezar, eu gosto de falar antes. Sim. E eu, nesse dia, eu chamei ele, ele faz favor, ele trouxe ele, a comissão dele, e coloquei na roda. Ele seja bem-vindo, aqui o pessoal tudo trabalhador, que você tenha um sucesso aqui dentro. Eu fiz isso depois do jogo do Botafogo também. Sim. Pô, deixar mais, mais, o que só faltava fazer o quê? Só. É. pô, fiz tudo que eu tinha Deixou? que fazer. Sim. Como a fiz vontade. com todos, sabe, cara? Sim. Mas assim, eu recebi, porra, sabe, todos me, me ligaram, o próprio Fábio, o próprio Bustos, agora vai vir agora quando o Palmeiras já me ligou que quer me ver. Pô, o Diniz, então a gente fala muito, tudo. e, Cara, é isso que vale, cuca. E Não, sem bora. dúvida. Isso do, do Diniz, eu até queria pegar um gancho porque ele tá. Tá no hype total, né? Ele e quem a gente conversa internamente no Santos, né? Até pede para não divulgar, mas ninguém fala mal do cara. Mas, mas ele não conseguia falar. resultado. Mas não tem como falar. Mas o resultado, quem consegue o resultado? Não, no Santos ninguém conseguiu. É, eu tô te falando é difícil. Você precisa, você precisa qualificar o grupo. <laughs> é. O diagnóstico oh, Murilo, o diagnóstico do Santos já tá certo há muito tempo, cara. Você acha o quê? que o Dair é mal treinador? Por? Ele é um puta de um treinador, já provou isso, cara. Sim. O Diniz saiu daqui, tá onde? No Fluminense fazendo a final de carioca. O não. Fábio tá onde? Colocando o time pra subir no Japão. E o Diniz cotado pra seleção. Cara, então assim, é. sabe, eu, eu acho que o Santos, pô, tomara que agora o Odair dê a alavancada que a gente Porque A gente quer isso. É, lógico, é lógico. A gente quer que o time. Agora o diagnóstico do Santos é muito claro. Até quando vão achar que vai chegar um treinador aqui, vai fazer pilim-pim-pim? As coisas vão. Não é assim, não é assim cara. Que funciona, não não. É. É. sabe tem jogadores ali que, tem jogadores que volta a dizer dão a alma pelo clube todos não tem um que eu posso lá ah, tem jogador lá jamais mas o que, que eles querem também eles querem uma proteção os cara do lado para você isso faz falta cara você entendeu isso faz falta precisa muito isso sabe eu falava isso muito com o presidente na época eu falava isso o presidente traz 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 pô uma vez eu falei do matheus vital que tinha voltado pro corinthians sim matheus vital voltou ele e o ramiro foi presidente O Matheus Vital, voltou pro Corinthians. Ah, mas aqui o perfil dele, moleque, já jogou no Vasco, jogou. No... Aqui é, ele vai bom. ajudar. É. Ele vai ajudar, bom jogador aquele moleque, foi pro Cruzeiro. Sim, ele o Cruzeiro é. O Marcelo, tem um futebol de segunda-feira que às vezes a gente se encontra. No ano passado, a gente foi jogar segunda, quarta jogava Santos e Botafogo. Lembra? O Marcelo falou do meia do Botafogo. Falou, pô, tem um cara que eu indiquei já pro Santos, que joga bem e tal. Na quarta, 3x0 Botafogo, ele fez dois gols. Lá no Rio. Ah, o Meia, né? O Meia. Eu falei, e ainda mandei mensagem pro Marcelo. Eu falei, Pô, tu falou do cara segunda-feira. Ah Ele acabou com o jogo. 3 é, a 0 ano passado. Foi, foi. Que Sim. era do São Paulo, o um Meia. Novinho. É. Pô, o moleque jogou muito. Pro que o Santos Porque tinha. Porque tem jogadores que não dá certo aqui, né, Márcio? Mas, mas dá certo ali. Dá certo. O ali, Santos é. é um time de molecada. É. Eu lembro muito bem também, lá atrás, lá bem atrás. Já eu esse né? Eu falava é. muito daquele. Que jogou no Bahia e no Flamengo. É Gabriel? O meia. Gabriel. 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 Sim. Cara, ah, eu vi aquele moleque no Santos, cara. Ele jogava eu lembro, muito ele jogava no Bahia. Ele tinha muito... perfil do Santos, cara. Eu jogava muito. Moleque, jogava muito ai, não deu certo no Flamengo, tô você pegando no pé. Porra. Eu lembro de falar do Rafael Vega e do... Como é que é? O Giovanni Augusto. O, o Rafael Vega tinha voltado do Curitiba ou do Atlético-Panaense. Não me lembro o segundo time que ele foi. Acho foi Atlético-Panaense. foi Atlético. Ele voltou sem moral nenhuma. Foi mal. Eu falei, pega. Pega, é moleque. Vai acertar. Vai aí. Aí, voando. Se seleção hoje. Você entendeu? É, nível seleção. O seleção. Madison tem superchat chegando e os caras, entre eu fazer a pergunta da pessoa e você, eles vão escolher você. Então já manda aqui, ó. Você tá jogando essa branca pra mim, qual que é? As que estão em destaque aí, ó. Superchat, esse azul. Chique, hein? Superchat. Superchat. Sempre com é, Sempre com o sempre Santos, com é o, Santos ó. o que o MF falou para Zenocelo naquele pênalti do Havaí? Foi <laughs> um grande é... foi Fortaleza né foi Fortaleza agora Fortaleza, grande né? jogador ele foi na maior intenção de de, de, de cortar a bola e a ele bola até vibra na hora dele. depois é, e... ele, ele achou okay. que tinha cortado a bola um grande profissional deu azar naquele lance lá ele tu acha que ele pode ser um desses jogadores que num time bom deslancha que é o exemplo do Pirani Pirani meteu o gol do deu o passe do primeiro gol deu e passo. fez o segundo é, é. Então esses moleques precisam de jogador do lado deles, cara. Precisa, precisa. Como é que eu vou falar para você que o Piranha é um excelente jogador, Matos. Um cara entre linhas que já vira em direção ao gol. Domínio de bola já orientado para a frente. Molecada, é feito, é nosso, cara. É. Você entende? É nosso. Precisa. Agora, porra, é um processo que tem que ter um pouco mais de paciência. Eu entendo a torcida, é, você entendeu? É, é, a a tor é eu também já torcedor, tive lá é, na torcida. A, a torcida até que joga como o Madison, Robinho, é. Diego, mas hoje é, não dá. Hoje não dá mais. Hoje não, não dá, esses não. nomes, se tu for ver, não é, não é só no Santos. No futebol brasileiro, tem poucos. Esses nomes aí que tu citou, do nível. Mas não é o um nível, né, cara? Eu, eu acho que. Quase zero. Quase zero. Quase zero. Mas assim, eu vou te falar, mas o conjunto da obra. Ah, sim, sim, sim. Tu ter 7, 8 cara hoje de 7,5, 8 no time. Tu faz teu time no Vai, Brasil. Se tiver um de 9, outro de 10, já tá bom, já já virou. Mas faz um campeonato. Você entendeu? Bom pra caramba. O problema aqui é que não, nós não, não é que nós não temos esses jogadores. Nós temos. É que o processo de dois anos realmente está. Sabe dar uma... Que eu te falo de atmosfera, de... Sim. Sabe, dar uma mudada. Que nem quando vê o Soteldo, não deu aquele bom... Sim, é, pô. Ajuda, Sim. cara. É. Ajuda. Foi talvez o melhor muda, momento muda, ano passado. Muda. Não. Outro superchat. Vinícius Dias. Marcelo, existe a chance de voltar? E o time atual, na sua opinião, corre risco de cair? Não, eu não penso em rebaixamento. Não, Nada, nada disso. Acho que o Santos tem... Tem um ano difícil, um ano complicado. Um campeonato brasileiro é muito difícil, muito difícil. E assim, a gente torce muito para que dê tudo certo. O Daí é um grande treinador e vamos torcer para que faça um grande ano. É, o Santos tem, tem camisa, tem peso e eu tenho fé que vai, que vai fazer um, um campeonato digno. Enquanto a voltar, a gente está sempre pronto para o maior time do mundo. Como é que eu vou falar que eu não quero voltar para é o maior Jamais, time do mundo? É eu quero mais, O que sou que eu todo, todo mundo. Só aí eu, volta Marcelo. E eu estou aí para trabalhar. Deu até vontade de trabalhar contigo agora o... com, essas, com essa. <laughs> com essa seriedade porque é bom cara, cara não. isso daí que você falou eu é... às vezes não acontece vai ah ganhou parece que tá lindo mas tu vai pegar o número do jogador o cara foi mal para caralho e é legal ter isso porque você além de além de estar tá mostrando pro cara que ele precisa melhorar você querendo ou não você vai começar a plantar uma sementinha ali dentro do cara caralho o cara fala a verdade para mim não, isso é uma coisa que me eu ajudou eu preciso melhorar exatamente e eu vou... isso, e o cara vai Dia a dia buscar, e, buscar a melhor. Isso, isso, isso me é legal ajudou pra muito, cara. Na hora que eu pegava o time, me ajudou muito. Porque eu volto a te dizer, eu dava moral para esses caras que estavam nem pro banco e junto com o banco. Eu dava esses treinos. Sim. Então eu motivava os caras, vamos, daqui a pouco vai estar tá jogando aqui, o cara que vai fazer o gol do título, tá aqui. Então a gente sempre motivava. Então, na hora que eu precisava. Eu sempre fui leal com eles, entendeu? Então isso sempre me ajudou. E, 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 e o meu termômetro de, desse, desse esquema de, de, de saber como eu conduzi o negócio foi na Portuguesa Santista, que eu fui na A3 trabalhar. Sim. Então o time estava quase caindo para a quarta divisão e nós conseguimos classificar em oitavo. E ali eu realmente vi que, lógico, devido de às proporções, eu saí de um Santos para uma Portuguesa, é, num outro campeonato, um outro perfil, realmente a gente viu que a gente está no caminho certo, a gente deu resultado também e, e é por aí. Sim. Teve no 23 do Corinthians, né? Também, também. Também. E lá, estrutura de base, boa. Espetacular. É mesmo? Espetacular. Foi muito melhor legal aqui? trabalhar no Corinthians. Estrutura Hã? melhor que aqui? Melhor. É. E campo de treinamento, de espaço físico, né, Murilo? Sim, sim. Não é. que aqui não tenha, mas aqui você tem um campo sintético sub-20. A molecadinha treina lá no, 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 na Menos cidade. O Santos, hoje, o Santos hoje tinha que ter um CT novo profissional e aquele CT ficar só para a base. Eu entendo assim. Construir um CT novo profissional, ou um CT novo para a base. Então, o Corinthians tem, tem, o, tem o campo do profissional e tem outros quatro campos para a base. É muito boa a estrutura lá. Foi muito bom trabalhar lá. Mensagens, tem mais aqui, <laughs> que depois vamos falar do Menino Ney. Menino Ney. É, certeza ouvindo esse podcast que se o Marcelo voltar, acelera o processo com esse time de pé de rato. A torcida está bem brava com. A torcida está é, meio chateada mesmo. É, bate pronto Santista. Nessa época que o Giovanni estava de auxiliar, ele contou algo para o elenco sobre 95? Não, a gente. Então, e, e a respeito até de atmosfera, é, o Giovanni foi importante naquele momento. Porque eu penso em tudo, entendeu? Não adianta só pensar no meu jogo, eu tenho que pensar no entorno que acontece. Até é. voltando no assunto do Madison, tu tem que saber como tu fala com o jogador, porque esse jogador é amigo do outro, que nem o é. banco tá indo. Então tu tem que saber é como tu trata as coisas, entendeu? Então é. tu tem que ter esse feeling. Sabe, é, isso aí não, não, há, não, há, não, há, não há matéria na prova que, que, que te explique, isso aí é feeling, entendeu? Uhum. E quanto ao Giovanni, cara, ele ajudou muito no processo, mas muito. Só que o Giovanni. o Giovani é aquele cara tímido, né, meu? Ele é muito tímido, muito. né, cara? eu lembro, eu lembro quando o Botafogo que o jogo tava apertado 1 a 0, o time Botafogo bom e eu, porra, eu tomei o cartão amarelo, o Gaúlo me deu amarelo. E o Giovani veio na minha orelha e falou assim, pô, chefinho, ele falou assim, pelo amor de Deus, fica de boa. <laughs> Se não é ele o treinador, <laughs> né? É verdade. Nossa, eu nunca me esqueço disso. O Giovanni, me ajudou muito, cara. Foi muito é. importante, conversou muito com a molecada lá. E quando ele chegou, deu aquele porra, o Giovani tá eu, com a opa, gente. Eu precisava pô. disso, entendeu? É. E foi muito bom. Abelino Marques Fernandes. O Dair não é treinador, e sim entregador de camisa. Eu apoio muito aqui no Resenha, e até no Domingo Esportivo, porque eu não sou contra a demissão do. Do daí não. A torcida tem muita gente que pede. Eu sei que se. Mas é torcedor, quatro jogos cara, aí no torcedor. A Brasil, gente falou da outra vez. Ele perder os quatro, ele vai cair, porque o futebol brasileiro é, é assim. Infelizmente. Mas eu acho que ele é o menos culpado aí do que tá rolando no é, sei Porque são nove treinadores. O torcedor vai estar sempre. É o torcedor que, que é o time forma, né? bem, né, cara? É não adianta. Bem, não e, e se não e, Assim, é. é... O torcedor quer, quer achar um... Não adianta. Tem que ter um culpado nisso tudo. E, infelizmente, Sim. sempre toca pro treinador. Né? Sim. É verdade. O, como ele tava falando do Giovani, eu sou muito fã. Então, vou ter que perguntar. Ele é muito tímido. Isso atrapalhou, né? Tipo, ele jogou mais que um de Jauminha, Alex... Pô, mas é a tua pergunta. É muito é. grande, né? Eita. Mas ele podia ter mais oportunidade. Joga fogo seleção. aí no chat. Pelo Joga fogo. Jogava. Porque essa pergunta aí. Cara, ele, ele. Cara, pelo amor de Giovani Concorrência jogava Concorrência era demais, grande. Né? Uma mas... porra, o Alex jogava demais, a Alminha jogava demais. Acho que não dá pra tu falar quem é melhor, cara. Dos três, né? Mas ah. isso já é um puta ponto pro Giovani. O Giovani, às vezes, ele posta lá no. Os gols que ele fez no Olympiacos, no Barcelona, é pô, você é louco. sensacional. Sim, não, as jogadas que ele tem pô, no, na Grécia. Jogada... É... O próprio Alex no Fenerbahçe tem estátua e tudo. Sim, né? sim. Pô, de é um craque de bola. Agora o Giovani, pô, o Giovani como pessoa, não. não como tive... história de vida e a família dele, sabe, é um é um exemplo de, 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 de pessoa de E hoje ele tá mais preparado que quando jogava. Eu falei isso O Matizão falou isso aí. Cara, cara ele, ele tá treina hoje, ele tá trincado. Tá muito forte. Muito é. forte. Pô, a gente jogou aquele. É, é, todos contra Polio Poliomelite? Sim, a gente, a gente, a gente jogou, jogou, né? jogou Pô, tu viu que ele é Ele é absurdo, o cara aí, não ele, erra nada. É, ele é brincadeira. O, por exemplo, Copa 2022, o Brasil era um dos favoritos. Ele teria lugar em qualquer um dos que estão tirando o Neymar. Ele não jogou mais que o Neymar. Mas dos outros Ah, dois é outra jogo. função, né? É, é. outra é outra função, mas um não, mas melhor que o Neymar. Se você jogar é um Society, escolhe o Neymar e não ele, né? Ah, hoje? É. Não. No, no auge no os dois. Á, no é... no auge os dois, é o Neymar. É o seguinte, se eu ganhar o Paro Ímparo, eu vou escolher o Neymar, mas tu pega o Giovanni em seguida, não escolhe o. Lógico. Outro. Ah, é, com, ah, com lógico. certeza. Caralho. Não, eu sou, sou muito fã Entendeu? dele, tá maluco? Ele é, ele é absurdo. É, jogou muito, tá louco. Mas já que a gente falou do Neymar, faz aí que eu já vi tua listinha passar um monte de coisa. Pô, aqui, ó, já foi, já falamos tudo. É, ué. Ele foi. O papo o Mar... vai, vai, vai desenrolando e a gente. É. a gente Não, vai, o, vai. O Marcelo falou foi, muito, né? Foi fazer. Não, Não esquavou, falou, fala muito bem. É, é diferente. O Marcelo foi fazer curso no Barcelona, né? Foi, 22 anos. Ele dias. Tava? tava? Ou já tinha saído do Neymar? Tava. Tava? Quando aconteceu aquele episódio meu com o Dorival Júnior aqui, ah. que o Dorival me tirou dos Santos, né? Que teve um papo na rua, que ah, eu falava é. dele. Tu brigou com o filho dele. E tudo isso que acontece. E de esses papos de, é, dá lá pra derrubar. E hoje o Dorival me chamou no curso da CBF, falamos, conversamos, falou, pô, mas esquece aquilo lá, eu fiquei sabendo tudo o que aconteceu. Na época fizeram um, um bem bolado que precisava decorar uma situação no clube, entendeu? Tá. E preferiram me prejudicar. Porque, eu, porra, eu vou. O Lucas, o filho dele, Silvestre. é meu amigo, o Silvestre. O... Porque o Dorival o que... a gente fala muito. O que ficou famoso é. Tudo é obrigado com o filho. Não, é uma conversa. Não, converso, não teve nada disso. hoje graças a Deus a gente está muito bem. É e... Pô, isso aí é a vida. Meu amigo, você fizer mal para alguém, meu parceiro, vai pagar. Não é que vai pagar. O muro daqui a pouco chega, vai bater. Vai chegar, e vai voltar, vai, meu parceiro. bate e volta. Então não tem jeito. Então tu tem que ser direito. Se tu for direito o homem lá em cima tá vendo? Daqui a pouco as coisas acontecem para ti. Tu for sacana, meu irmão, não tem jeito. Daqui a pouco bate e volta. Sim. É verdade. Eu graças a Deus só agradeço a Deus ter trabalhado no maior clube do mundo, ter campeão. tido as, as oportunidades campeão. que eu para ser campeão no meu time ser de coração. Um dos 11 tu, do passei... tu tem noção do que eu passei? aquele dia na Vila Belmiro, ganhando do Palmeiras, do São Paulo a semifinal e a final do Palmeiras? Tá na vila daquele jeito, é. de ser campeão. Eu até me arrepio de falar. É, imagina. que nunca mais, com meu filho no colo, na hora que levantou a taça, meu filho, escuta o filho do grito do meu filho até hoje. Ah, campeão. Pô, isso aí, cara. É. Isso aí. E tem gente que se incomoda com isso. É. Tem gente que se incomoda com o teu sucesso, com o teu. É. é assim. Depois que eu fui campeão no Santos, Murilo, muitas pessoas mudaram comigo. Muita Olhei. coisa piorou para mim. Piorou? Piorou. Caramba. Piorou porque tem inveja. Agora é isso, não é complicado. assunto pra mim, isso Sim. aí, não, Deus cuida. Já foi. Agora você falou. Eu entendi não. que tu tava numa onda de falar que melhorou, porque aí pega mais uns caras puxa saco, ah, o cara, não, cara foi campeão. Não, mas dia o que não melhorou, lógico que melhora. Mas muita gente, pô, esse cara foi campeão, agora quer ferrar esse treinador, entendeu? Eu até entendo o cara pensar isso, essa... esse... não... passa por aí, né? Nada é, a ver. Nem, nem precisa. Mas eu queria que tu contasse esse, essa passagem é. No, é. no Barcelona. Barcelona do... foi assim. Quando o do Dorival... estava. Quando... Claro que a gente fala do Neymar, mas porra, tu também quando... fica. Ali, quando o Dorival. Do quando porra, o Messi, Dorival... Eu tenho foto Suárez. com todos, eu tenho foto com todos. Ah. É... Quando Você está eu... jogando muito no Brasil, Luiz Soares, né? Vai ser o o cara, Santos cara, vai pegar não. o Grêmio na primeira rodada. Na primeira rodada. Quando o Dorival aconteceu esse episódio, o Neymar me ligou na hora, vem pra cá. E peguei o avião, fui lá pra Barcelona. Caraca. Fiquei... Porque o Santos não me mandou embora. Hum. Eu saí, mas o Santos continuou comigo. Eu não saí, o Modesto não me tirou. Eu falei, não, não, você não vai sair daqui. Aí eu falei, eu vou pra Barcelona. Aí fui para Barcelona, fiquei lá 22 dias com o Luiz Henrique, treinador. Caralho. Mas eu chegava no Barcelona 9 da manhã, saía da minha casa, tomava um café, pegava o VLT que lá tinha, que Sim. eu fiquei num apartamento, ia pro, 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 pra cidade lá, né, pro Ruangam lá, o CT, entrava. Aí eu via o treino do profissional às 11 horas. Foi sozinho? Eu fui sozinho. Aí tava com o Ricardo Rosa, né, que tava lá e o. Que é o preparador físico preparador do Neymar o Rafael, que é o fisioterapeuta. Eita. Nós íamos ver o treino do profissional, acabava, mas era um treino muito rápido assim, cara. Acabava, eu falava um pouco ali com o Luiz Henrique, aí acabava, eu ficava no CT vendo o treino do Sub-15, Sub-17 feminino. Ia no, no, no Campo Anexo, no, no uhum. lado do Campinão que tem um mini estádio onde o time B treinava também. Eu, eu ia embora à noite pra casa, ia encontrar com o Neymar, né, o pai. Uhum. Nós íamos pra casa do Juninho, que eles moravam junto. Uhum. Aí ficava lá até mais tarde, aí me deixava em casa e no outro dia. De, de novo. novo, de novo. De novo. E foi o 22 dias. O Luiz Henrique é quando o Barcelona ganha a Champions, né? Foi, mesmo. um dia que eu cheguei lá de 4 a 0 do City no Campino. Eu fui ver esse jogo. Ah, sim. 4 sim. a 0. Neymar fez gol, tudo. O Neymar naquela, ah, pelo que de tem Deus. aqui, ó. Essa é que essa aqui eu não vou perguntar porque o Madison vai vai perguntar depois, mas aí. essa é boa, né? É boa, que foi bem, foi bem. Eu acredito, eu já já, já imagino a resposta dele. Aqui. Marcelo eu não é, imagino, não, porque aí. ele é amigo dele. Mas então, você acha o quê? Eu acho. para mim é não, mas eu acho que ele vai falar assim. É, mas, mas quando chegar lá. o duelo. Vamos se bem lá. que são 8 e 3, daqui vamos a pouquinho lá. é o duelo com o Mad Show. Quadro rápido. batizado pelo, quadro batizado pelo é, Valeu, Peraizinho. Léo. É, lembrando. Valeu, Léo. Léozinho. Mandou bem. Um abraço pro Léo. Melhora <laughs> Melhoras, hein, Léozinho? Deus te o joelho. Superou o joelho quarta-feira. Como ele já tá indo para uma reta final. Teve esse caso do Dorival, depois teve o caso do Lisca, eu queria perguntar uma coisa da nossa, assim, jornalista. Por que que, eu tenho até uns amigos hoje trabalhando lá, por que que os caras do profissional, não do Santos, não vou falar odeio, mas é, não gostam de ter a imprensa junto, no CT, sabe que os caras não gostam, né? Não, mas é isso. É que, é e antes que... de eu entrar nessa vida, eu mudou não sabia muito que era isso, tanto né, assim, Murilo? Mas mudou muito, né? Mudou muito o negócio de imprensa. Ficou um negócio meio. Tem muita gente hoje, né, cara? É que tem gente que nem. Antigamente é imprensa, era o um né? setorista, eram uns três, quatro que tinham, eu te pegava depois é. do treino. Hoje em dia é um negócio com rede social, um negócio. É. Entendeu? E lá no Santos tem um problema. Seríssimo de vazar a escalação, né? É um negócio assim, absurdo, né? Uhum. Na minha final do brasileiro, do paulista... Vazou. O Gustavo Henrique no hotel, falei com ele, Pô, você não vai pro jogo, você tá mal, tá bom, eu não vou. Eu coloquei o Paulo Ricardo, dei a preleição Na hora que eu entrei no ônibus, já tava dizendo que o Gustavo tava fora e o Paulo Ricardo claro. ia jogar. Eu Te juro, pode isso. pelo meu filho. isso realmente... Mas, mas então, isso, mas não é, isso não é culpa nossa, né? Não, é trabalho de vocês. Não, trabalho... É, é também com Mas tem alguém que, é, trabalho... que conta. Não. Mas quem? Não tem a dúvida. É. dúvida. Mas hoje em dia, acho que todos os clubes são assim, né? geral. Sim, né? Sim, sim. Eu não, acho não que mudou falo muito só do esse Santos. negócio de... Eu vejo de, de dar 15 minutos pra ver aquecimento, depois sai, né? Sim. Porque eu também vou te falar, o cara vai lá, cobriu o aquecimento. Porra, é, é só pra ter a imagem. Só pra ter a imagem. Entendeu? Né? O legal era estar tá no treino. É, tá no treino, então. É, mudou muito isso, viu, Murilo? É. Tu tem razão, viu? Isso mudou muito. Na minha época, eu lembro que repórter via treino era era normal mas hoje mudou muito até porque eu vou te falar pelo menos por mim né agora a raiva de da imprensa tá lá não tem isso é. raiva não até porque não, tem uma você privacidade, é porque você assim, uma privacidade. Tem a, é, você tem autoridade o treinador tem autoridade Entendeu? de falar assim ó, raiva não esse, esse esse treino aqui vai ser importante então vamos fechar tudo raiva, Ninguém entra não. mas acho que raiva até porque eu vou falar por mim porque Se tu vai abrir... atrás do porque o Murilo porque da mesma forma que tu vai atrás da notícia se amanhã for jogar contra o Juventus, eu vou atrás da notícia também, cara. É. Sim, tu que vai querer se informar. Eu tenho meus amigos também no futebol pra saber o que acontece com claro. o Juventus. Se ele jogou contra o Nacional da, da, da Comendador Souza, eu vou ligar pra alguém do Nacional e assim vai. É Sim. assim que funciona, você assim, entendeu? E quanto mais a gente privar o nosso treino pra não poder chegar lá na notícia também, a gente vai fazer. É. Acho que é mais Sim. nesse caso, você assim, entendeu? Enfim, Mad Show. Chama. Vai pro teu quadrinho. Vamos pro duelo. É, tem, tem vinheta. Tem vinheta, chama vinheta, vinheta deixa eu ver. Chama, chama, chama na vinheta aí pra nós. Demais. Olha lá. Rapaz, que até bonito aí, ó. Duelo, duelo com, com o Show. Quadro que o Léo batizou. Quadro que o Léo batizou. Marcelo é, é Papum. Papum, duelo com o Mad Show, Rapidola. Perguntei, respondeu. Cinco perguntinhas. Duelo com o Show, Santos Português. Santos ou Portuguesa? Você escolhe. Você escolhe. Tu jogou nos dois, treinou os Trenou dois. Treinou os dois. Não, Santos. Santos. Santos e Portuguesa, não tem como escolher um, né? <laughs> porque eu comecei na Santista, né, cara? Eu fui o que eu fui graças à Santista. Então, os dois, aí não dois tem... Tu um. é base da Portuguesa? Não, fui profissional direto na Portuguesa. Direto na Portuguesa? Ó, não, ó, não posso esquecer da Portuguesa, não. Aqui, nunca. ó, Santos-Marília. Santos ou Marília, o teu, ou que Marília. é o time dele. É. Porra, é o Santos, né? Mas é. o Marília não mexe com nós, não, né? Marília é... não. Jogamos um campeonato uma vez, eu era banco, que o time era bonzão, o Red Bull. É. Uma... Pancadaria aqui, ah, para... afinal, roubaram afinal, nós. Né? 2016. Tem mais uma. Neymar, Messi. Neymar ne... ou Messi? Neymar. Neymar. Hum, claro, vai falar que não? Não, mas é Neymar, <laughs> eu acho ele é um puta jogador mesmo. CR7 ou Messi? Messi. Aí esse eu também concordo. Agora a pergunta é: Neymar vai ser melhor do mundo um dia? Tu Cara, luto muito por isso. Pra mim ele tinha que. Minha opinião é que ele tinha que sair do PSG e correr atrás do tempo, que eu acho que ainda dá. Eu também acredito. Eu acho difícil pela idade dele hoje ainda, mas. Eu acho também. Eu acho que, sabe? Eu agora até vi hoje que vai o Messi lá no. Eu não sei o que esses caras é, querem é, da vida, é. mano. Sabe os é, negócios? Vem torcer louco. pro Santos é. pra tu ver se, se é <laughs> fácil. Eu também não, não, tô, não tô entendendo. O que eu tô passando, torço carão, muito cara, pra cara. ser, Matos, porque é um baita de um moleque, numa baita é. família, e que trabalha muito, é profissional extremo e que. Cara, eu, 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 eu sou, nós somos brasileiros, né? Graças a Deus, nós moramos um país. Mas, cara, eu vou te falar, cara, aqui pra, os caras não gostam de quem faz sucesso, é uma coisa. Não gosta Você sabe eu... que eu vim falando com o um cara, com o Uber agora? E o cara falou justamente isso. Falou assim, meu amigo, é, o brasileiro não gosta de não ver. Fomos o... Não vamos né? generalizar, Mas, mas eu, vi, eu vi no outro cara, dia o cara do Prêmio no Nobel, Nobel da loucura. Paz. Nós nunca tivemos um cara escolhido no Prêmio Nobel da Paz. E eu fiquei, cara, eu fiquei, deixa eu ver essa. Fiquei assistindo. O cara do, do processo lá, o que manda no processo do Prêmio Nobel da Paz, perguntaram para ele por que que não existe nenhum brasileiro que já, ganhou. que já ganhou o Prêmio Nobel da Paz. Tem tantas pessoas aqui que já fizeram tanto bem. Ele fala assim: é simples a resposta, porque toda vez que chega o nome de alguém para concorrer ao Prêmio Nobel da, da Paz, os próprios brasileiros falam hum. mal dele. Como é impossível. Pode? Parada da inveja. É uma coisa. Foda. Sabe? É no... foda. E outra coisa, né? E. É... Por exemplo, o Neymar erra? Pelo amor de Deus, erra pra caramba. É. Quem não erra? Agora o problema é que tem uns caras aí querendo falar dele, pegar moral por cima dele aí, que não tem a é. mínima condição de falar, né? É. É Desculpa, né? é verdade. Mas so, sobre o melhor do mundo, que o Madison perguntou, tu acha que em 2015... Eu não sei nem se eu acho isso, mas... Pergunta, ele foi injustiçado? Porque ele foi um dos... Mas, Talvez ele tenha jogado na Champions mais que o Messi. Eu acho que ele ajudou muito mais ao Messi ganhar do que ele merecia. É, um... é isso mesmo, isso aí. Ele isso merecia eu ali. Eu acho te falar 2015. que ele foi um... Ele arrebentou naquele ano. A Champions sei. League dele foi espetacular. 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 Até essa do PSG agora. Que bateu na trave. Que foi vice. É. É. Ali ele era. É verdade. Ele, ele se foi, ganha. Ele, ele, ele ia, ele ia do mundo. Ele ia levar. Ele ia ganhar. É, é verdade. É verdade. Bom, é, é Marcelo, podia ficar muito mais tempo aqui, tá bom? Mas, tá bom. mas. É ah, boa. Só essas Mais de uma aí. hora já. Que a gente está invadindo o YouTube da TV Cultura Litoral. Aliás, fui cobrado para fazer. Se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho. Todas essas paradas aí que você sabe. Se inscreve, ajuda muito a gente. É, deixa o like, não custa nada, é de graça. Pô, de graça, de os caras não deixam o like. O pô, dá, ó, só apertar é, aí, pô. É, pô, só Caramba. dá um cliquezinho dá no essa like. moral para nós aí. Ajuda um muito a ajuda divulgar muito. ainda mais pro YouTube, tá? Não esquece disso. É, semana que vem a gente volta com mais um convidado. E, antes de agradecer o Marcelo, ele falou que o Giovanni estará aqui, Vamos cobrar. Ele. Vamos cobrar. Ia ser top. Aí ia vai ser top. top. Não, o Giovanni milhão. Um Inclusive. Um se... ele... <laughs> Deixa eu lembrar. Então, ele o pessoal fala agora. que ele não gosta muito de falar, rapidinho? né? Ele claro. Não gosta... não, eu, no outro dia, quando eu... foi o dia? Não sei. Aí eu falei assim, pô, vamos... vai lá no programa do meu amigo lá. Falei, não, vou, mas, pô, não vai falar de 95, né? Eu falei porque ele, porra, não é possível, cara. Todo lugar que eu vou. Uhum. Todo mundo fala que tava naquele jogo de 95. <laughs> o Paquembu só cabe 40 mil, já teve mais de 150 mil que Falaram para ele. Ah, tenho certeza. Tenho certeza. Muito legal ele oh, um... Aliás, no dia que ele vier, se tu quiser, pode vir, faz não, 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 deixa ele aí, faz com ele aí. Ele brilhar? Deixa ele, deixa ele, é? que é o nosso 10, já 10 e faixa. Ele era fenômeno Ó, oh, vai. Como? Ganso ou Giovanni? Ganso ou Giovanni? Giovanni. Giovanni, né? Também Diego acho. também. Diego e? Giovani. Não, Giovani. Giovani era foda. Giovani ah, era pô, foda. Madison ou Giovani? Falar. Não, Giovani dez vezes, pô. Dez vezes? Eu não devia nem perguntar. Agora o Grinço joga muito, né? Joga muito. Eu viu o jogo agora? Ele deu quatro de letra no meio do jogo, deixa os caras limpos. Que tranquilidade. Né? Ele dá umas... Não, ele, é no... Isso aí, ele clareia. Total. Clare. Ele dá umas de três dedos, né? Eu não lembro muito dele fazer não, isso. Ele de ele três dedos Ele Santos. dá aquela paradinha de futsal, né? Pisa para em cima da bola, é, né? É bonito de ver. Nossa, não, é absurdo. O... Tu falou que é muito Giovanni, mas tu foi bom. Ele foi, jogou muito. Joguei bem. Oh. Jogou, ah, jogou jogou, um o jogou muito, pô. Um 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 o arrebentou muita gente. De aí. a sessão de, é. de carreira ali, né? Depois com o Madison jogo. jogou ah, muito. Jogou com muito, certo. pô. Paulista 2009, ele entrando em 2010, ele entrava e metia muito gol em 2010. Tinha, Porra, fazer, fazer um salseiro, tinha que fazer, senão o Dorival sacava. Tinha que ser bom mesmo. O Madison não é alto. Dorival porque... é um cara espetacular, né? Pô, oh, mas... sensacional. aquele okay, cara me ajudou muito, eu contei, né? Sim. Ele me ajudou demais. Espera, vou esperar. Dorival. O professor também, para vir ele... aí bater um papo com a é, gente. Ele falou Sem que, por enquanto que ele que não que tiver ele... empregado, ele não vem, né? É. Enquanto ele então, não. Mas... Vai, vamos ter... Daqui a, tamo... a pouco tá empregado aí. Então, vamos O processo da, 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 da reciclagem, o cara ali é. querer fazer. Olha, Agora, ele, ele tava fora. Sacanagem. Ele... sacanagem Porra, o que ele, fizeram cara. com ele é sacanagem. É o cara ganhou a Copa do Brasil Libertadores. O cara pegou o trabalho do português todo quebrado. Colocou o time no eixo, ganhou dois campeonatos. Dois campeonatos não, e não é que assim. Dois... Cara, é muita. Sacanagem. E não é dois campeonatos, um paulista, e... o brasileiro e a Libertadores. E eu eu não não vejo... Copa do Brasil e a, não, e a Libertadores. E eu não vejo ninguém, eu só vejo falar. Porque nem agora tá onda de, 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 de. Pô, quero mais é que venha um treinador de pra cá pra gente. Os caras bons. É importante. Mas, cara, tá uma onda de treinador. Tu olha o currículo dos caras. Aí só conta as vantagens de quem vai. Pô, o Abel, baita treinador, né, o Abel? Sim. Baita treinador. Mas os que não deram certo, ninguém fala. Mas vou te falar, o Abel, ele constrói esse currículo dele aqui. Ele quando chegou não tinha. Ele não pô. Não tinha. Ele quando chegou no tinha. Da Grécia? É. Ele quando chegou não tinha tudo isso aí, não. Infelizmente foi ter na porra do Palmeiras. E hoje tu pode ter certeza que ele tem o grupo na mão, né? Tu olha. É, é. Ele trabalho. deve ter um. Ah, ele tem... Tem um agora Gerenciar tu pode um tu pode tirar de o ali, pode bom. tirar o Pelé e pôr o Mané que ninguém fala nada né? sim é. mas então mas é que é assim, vamos acabar já tá tá acabando, tá acabando. ele não tem, tem muito Mané, tá mané também né não o elenco o Mané dos é cara sim o mané, tu não é você tirar o Pelé e pôr o João vai sim, não é o Mané não, não é, é, é não é menosprezando é. mas o elenco ajuda muito não né? muito muito quero ver muito. quero ver o Rebel no Santos se vai ganhar Libertadores Cara, o no final das contas o elenco menos... é muito importante. É importante. Não tem como, não tem como. Pode e vir. Agora no... com viagem sul-americana, brasileira. É, esqueci, né? é. Treina eu falei pouco. A da questão da, da, do desgaste, muitos clubes brasileiros não, não quer disputar essa competição. Vai te falar a verdade, é. pelo menos. É. É, o os como... deu sorte na tabela. Deu sorte, pegou os dois times aí penúltimo. Só de La Sierra. Não tem altitude. Argentina é e aí. Chile, tudo viagem curta, Curtinho, né? É. E os times mal. É. Os dois, o, tirando o, o Nilson. E tá... aumenta a pressão, né? Por estar tá mal lá. Tem sim, que... sim. Não, aqui vai ter que ganhar. Eu até... Eu entendo que... Quando s... é? A quarta, né? Amanhã, amanhã. terça. Amanhã é amanhã. Eu até entendo contra o Nils, de repente, pelo time que o Santos tem, duas derrotas. Entendo. Mas os outros dois, eu acho que tem que ser quatro vitórias. Não sei se vai ser o suficiente para classificar, né? Só classifica o primeiro, né? É. Direto, só, só... só o primeiro. Marcelo, pô, tu sabe que... Uhum. A gente já jogou bola junto algumas vezes. Eu lembro muito porque tu joga muito. Talvez tu não lembrasse porque eu não me destaco, mas eu joguei. <laughs> já não é também. Me... Né, e já queria te Pô, trazer a moto tempão. Engraçado. Tamo junto, meu parceiro. Tu lembra que, aliás, o Marcelo, quando era treinador, aceitou participar do programa, não do podcast que ainda não tinha começado, do Resenha. Murilo, fala lá com o cara a hora que tu quiser. O cara não deixou. Filho da mãe. Mas tudo bem. Deu certo ah, tu tá é? aqui. Eu é. É? Deu certo tu tá aqui, isso que é o importante. Semana passada tava. foi escura. É um mais um é, é dois, né, meu? É, pô. Ah, tem... Falar a verdade já era. É pô, isso. Mano. é isso. Mas é, pô. como tá começando, o Madison é o Madison, eu tô começando. Tudo me dá essa moral de vir é sensacional. Só te agradeço. Não, não, agradeço. Não, eu que ir. agradeço você de vir numa parada dessa legal com meu amigo pô, Madison aí. Troca credibilidade de vocês ideia. aí, isso aqui vai, vai ficar, vai, é legal, vai marcar, vai. Tomara, sabe, tomara, vocês vão arrebentar aqui porque é um baita lugar, um baita, uma baita sacada e. Tomara. Valeu. E a gente tá aí para ajudar. Então aí, para estar tá com os amigos, pôr os amigos em evidência é o que a gente quer, é isso aí. Isso aí. Obrigado, obrigado mesmo. Obrigado, eu também agradeço a sua participação. Prazer enorme. E agradecer já. Não, agradecer nada, meu por esse Querendo ou não, eu fiz o contrato com Fortaleza. Né, fiquei lá por três meses, então assim, também agradecer por isso, podendo agradecer. Se tu, pessoalmente. Fosse, se tu fosse ruim, não tinha indicado ninguém pode ter <laughs> é, é verdade, é verdade. Eu também eu... Não vou me queimar. Inclusive, isso é tão verdade que nesse, nesse futebol que tu tava, tinha vários outros que queriam ser jogador uhum. ou que não foram. Ah, não. E o Marcelo não indicou. É, não indicou, é verdade. Indicou tu. Não, ele queria um Queria um pro homem, é. falei, o homem, eu falei, homem, tá fio, pô, oh, vai tá com bom. o homem. Mas tá bom. Vamos Agradeço embora. aí. Vamos que vamos. Tudo vamos. de bom pra você. Obrigado, rapaziada. Que Deus abençoe Valeu, Marcelo, vocês. Valeu, Marcelo. Obrigado mesmo. Rapaziada, semana que vem tamo junto. Chique demais. <laughs>